Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos ao episódio Nosso Mundinho! E aí, gostaram do chicletinho em vocês? Ó. Sem enrolação. Você sabe que no Minecraft tem muitos mobs. Tem, exemplo, zumbi, esqueleto, creeper e etc. Tem muitos mobs. Já tem alguns mobs que são um pouquinho mais raros. Exemplo, tem a raposa branca, que é a raposa da neve, é um novo mob. Tem aquela aranha que nasce com um esqueleto em cima, que é bem raro. Tem quando nasce um zombie pigman com uma galinha embaixo, um zombie pigman bebê. E por aí vai. Tem muitos mobs raros. Porém, nessa nova versão, tem um outro mob que é extremamente difícil de se conseguir. E hoje a gente vai estar indo atrás dele. Porém, no vídeo de ontem... Nossa, o villager ali louco na ovelha, mano? Que errado. Eu sou safadão. Então, mas pra quem não viu no último episódio, a gente fez esse super villager aqui que troca graveto por esmeralda. É, realmente, é bem apelão. Vamos até trocar aqui pra vocês verem. Acho que já tem o suficiente aqui. Villager. Pronto, ele evoluiu. Vamos ver o que ele vai evoluir. Ó, ali vai mudar de cor ali, ó. Bem ali, ó. Opa, quebrei o mato, que droga. Sai de perto pra você evoluir. Evoluiu. Agora ele troca... Nossa, que troca horrível. Porque eu daria uma esmeralda por um arco sem nada, mas tá. No último episódio, além desse villager super incrível que a gente conseguiu, a gente pegou uma ovelha. E tinha muita gente comentando pra colocar algum nome pra ela. E eu não consegui pensar em nenhum. Teve tantos comentários, mas tantos, que eu não consegui decidir um. Então, eu decidi unir a opinião de todos. E eu vou colocar o nome dela de Jeb Underline. Por quê? Vocês devem estar pensando. Calma. Porque olha o que acontece com ela. Ai, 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 ai. Por falar nisso, eu queria pedir pra bater 3 mil likes nesse vídeo. Nossa, minha voz foi até estranha. Porque hoje é um dia muito especial, que eu tô tentando trazer vídeo a semana inteira e tá dando tudo certo por enquanto. Então deixa o like, não é normal ter vídeo no final de semana, a gente tá trazendo. E se você é membro, olha o canal que saiu um vídeo especial pra vocês hoje, tá bom? Pra quem não é membro, em breve esse vídeo sai no canal. Mas por enquanto é um vídeo de teste, eu quero soltar só pros membros da opinião, ok? Enfim, vamos mudar aqui a cor da ovelha. Ah, mas vamos dormir que tá de noite, né? Tá bom, cadê a nossa ovelha? Olha aqui, ovelhinha. Pss, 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 ovelha, vira pra cá. E vamos mudar a cor dela. Isso mesmo, quando a ovelha fica com o nome de Jeb Underline, ela muda de cor infinitamente. Então, ela é uma ovelhinha especial, porque é graças a vocês que a gente tem ela aqui, a gente adotou ela. Então, aí, ó, pronto, temos uma ovelha bem legal agora. E aí, villager? Vou te quebrar todinho. Uma pininha aqui, uma bonita. Bom, continuando o projeto de hoje, eu preciso fazer algumas coisas. Primeiro, guardar esses itens aqui que eu peguei no último vídeo, que eu nem usei, né, galera? Pega aqui, click lock. Pronto, vamos guardar a shulker box aqui. A madeira eu vou deixar no meu inventário, vai, nunca se sabe. Por falar nisso, eu deixei rodando as nossas duas farms. Tanto a de XP quanto essa daqui. Tá desligada agora porque ela desliga quando eu reinicio o mapa sozinha. Mas essa daqui eu deixei ligada. Deixa eu ver se tá gerando 6 e aqui 10. O problema é que ele pega muita melancia. A melancia ocupa muito espaço, né? Mas tá pegando, tá pegando. Daqui a pouco passa e pega. Beleza, tá tudo bem. Já a nossa farm de XP, eu não sei se ela tá desligada ou se ela parou. Ela só parou mesmo, ó. Pronto, tá ligada aqui. Vamos ver se aqui também tá tudo certo. Eu olhei aqui, tá tudo certo. Mas agora eu não vou deixar ligada porque dá lag. Deixa eu ver como que tá indo ela. Ela já gerou aqui? Já gerou aqui? Já aqui, não sei. Já. Beleza. Ela tá gerando até que bastante coisa aqui já pra todas. Já deve ter pelo menos uns 30 níveis de XP aqui guardados. Mas por enquanto, vamos deixar assim que agora eu ainda não estou precisando dela. Deixa eu ver. Se tiver negócio aqui. Não tem nada. Deixa eu desligar aqui então. Porque, pra quem não sabe, essa farm dá muito lag em 1 bilhão de sentidos diferentes. Então vamos deixar tudo. Sempre que der, eu deixo tudo aqui desligado. Porque senão ela pode ferrar com o mapa. Por falar nisso, tá ficando bonito o nosso mapa, né? Tô fazendo tudo pertinho do outro, as coisas. Ó, aqui, ó. Tem a nossa farm de galinha aqui, ó. Que eu não passei por aqui ainda. Ó, a farm de galinha aqui que pega os ovos. As galinhas podem brincar aqui e ficar à vontade. Ó, até sumiu um ovo que tava aqui, ó. Vai sumir já, ó. 3, 2, 1, agora. Viu? Tem aqui, ó, os ovos. Tem a nossa lhama. O nosso villager que era pra dormir nessa cama, mas não sei por que ele não dorme. É sério, você deve dormir nessa cama, cara. Eu não quero! Tem as ovelhas, tá legal, eu tô gostando de como tá ficando o mapa. Pro vídeo de hoje, a gente vai ter que fazer algumas coisinhas que dão um pouco de trabalho. Pra começar, a gente vai ter que tirar um mob de um bioma, sim. Então eu vou levar um pouquinho de madeira aqui, vou fazer uns barquinhos, né? Plá, plá, plá. Vou deixar aqui guardadinho eles, eu não sei se vou precisar de um ou de dois, então tô levando por precaução. Eu também posso precisar de pedra, vou levar 2 pequinhos de pedra. Gelo não, vai, gelo não precisa. É bom que eu leve um pouquinho de laço também, né? Cadê nossos laços? Ó, pronto, tem bastante laço aqui, o que mais que eu posso levar? Isso é uma coisa que é legal levar. A gente pode levar flores. Vocês vão entender o porquê. Vou levar essa flor e uma dessa daqui pra ver no que dá. Dessa daqui também. Pronto. Estamos levando 4 tipos diferentes de flor. Vamos ver como que vai dar isso. Eu acho que vai dar alguma coisa legal. Vocês vão entender daqui a pouco. Eu também vou precisar de mais coisas
mesa de madeira. Será que eu tenho aqui o que eu preciso? Tem, ó. Precisa de pote de tigelas. Eu sei que vocês não estão entendendo nada, mas a gente realmente vai precisar desses itens. Eles são muito importantes pro vídeo de hoje. Por enquanto, já tem bastante coisa. Eu acho que seria legal também eu levar mais um balde de água. Eu acho que um talvez não seja o suficiente. Enderpearl eu vou deixar aqui. Eu não tô usando enderpearl ultimamente, então não vou precisar levar. Eu tenho obsidian? Eu queria fazer um portal do Nether também, mas eu acho que eu tô sem obsidian. Tá, não, tudo bem então. Tô sem portal do Nether. Já pegamos a maioria das coisas que a gente vai precisar. Então agora, basicamente, a gente só tem que ir pra lá. Tá bom, ó. Eu dei uma dormidinha aqui, esperei ficar de dia só pra garantir. E eu vou pegar mais foguete. Sinceramente, eu tô um pouco curioso pra ver o que vai dar hoje. Porque é a primeira vez que eu faço um projeto desse tipo e eu quero realmente saber no que vai dar. Por falar nisso, gente, já a gente nunca mais vai ver essa casa aqui. Só pra vocês saberem. Acompanhem a série aí, que em breve vocês descobrem. Se eu não me engano, o caminho mais rápido é a gente passando aqui pelo portal. Porque, tipo, quando a gente passa por ele, a gente tem acesso ao Nether, obviamente, né? Mas o que tem de legal no Nether é o que vocês não sabem. Indo pelo Nether, a gente pode voltar pra nossa primeira casa, lá da vilinha. E o que tem de legal nela é o seguinte... Ai, eu tô muito animado. Eu tô fazendo o maior suspense, eu devo ter deixado na thumb e no título que nem tonto, né? Mas tá bom. Como que eu vim parar em cima do portal? Eu sei lá. Tá, de qualquer forma, vamos cair aqui no chão, né? Vai. Aí. E aqui é a nossa primeira vila. Bom, aqui onde a gente morava antigamente, ó. Tem até nossas coisas aqui. A trollagem que eu fiz com o meu mano Edu. O que é isso aqui no chão? Ah, tá. Tem barcos. Pra lá tem nossa primeira mob farm, a nossa segunda mob farm. Tem a nossa farm de ferro da 1.14.2, que é a que a gente usa aqui. Só que eu nunca fico aqui pra gerar ferro. Tem a farm do episódio que a gente virou amigo do Gui. Faz tempo isso, hein? O Gui é muito legal. A gente virou amigo dele nesse vídeo aqui. A gente fez essa farm aqui de bambu. Tem aqui a nossa mineradora automática bem ali. Aquela que minera automaticamente mesmo, quebrando os blocos até. Só que o que a gente quer é pra cá, então vamos começando aí. Lembrando que pra quem conhece bem a série, aqui é o caminho pra nossa ilha do The End, mas a gente vai dar uma parada aqui na ilha de cogumelo, gente. Pra quem sabe, a única coisa que eu fiz aqui foi pegar um bloco da ilha pra usar na nossa nova casa, mas hoje a gente vai fazer mais coisas. E oi, golfinho, tudo bom? Bom, primeiramente eu preciso achar uma vaca, né? Não tem vaca aqui não? Era pra ter. Eu não matei nenhuma. Ah, aqui tem, beleza. Nossa, aqui tem um montão. O que a gente vai fazer hoje é usar essa vaca, que já é um mob raro, virar um mob mais raro ainda. Bom, eu acredito que algum de vocês ainda nem sequer conhecem esse mob, porque ele realmente é muito novo nessa versão. Bom, eu preciso que fique de noite. Então, enquanto isso, vamos aproveitar e coletar alguns recursos daqui que a gente não coletou ainda que eu queria ter. Eu queria ter uma árvore cogumelo, da marrom e da vermelha. Oh, ah, que legal. Eu pensava que essa parte aqui ia vir em bloco vermelho também. Não, tá vindo em bloco branco. Tá, vamos aqui em cima. Pronto, aqui é um lugar bom pra testar. O bloco branco, ele fica bloco branco em todos os lados, né? Deixa eu quebrar aqui embaixo pra ver. Oh, embaixo não, assim fica. Ah, tá. O lado que ele estiver em contato com o bloco, ele não fica branco. Ok, ok, ok. E se eu colocar uma flor em cima, dá? Não. Não, aqui também não dá pra pôr flor aqui. Essa aqui dá, né? Não. Ué, e agora? Ah, uma tocha dá. Vamos fazer outro teste. Eu quero colocar uma tocha aqui e ver se o lado de baixo vai ficar pintado. Ah, agora não ficou, beleza. Tá, B, ó, estamos descobrindo coisas legais. E com o bloco vermelho? Vermelho, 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 vermelho. Nossa, esse bloco é muito bonito. E vermelho. Vamos saber. Eu quero tentar usar esse bloco aqui para nossa próxima grande coisa do mapa. Vocês nem sabem o que é ainda, porque eu não contei para ninguém e eu não tô falando em nenhum lugar sobre, porque é segredo. Eu tô olhando aqui essa ilha aqui, eu percebi que ela é bem grande também. Ó, eu tenho uma dúvida. Nossa, que grande é essa daqui, né? Olha isso, gente. Meu Deus do céu. Dizem que na Ilha Cogumelo não spawna mobs e não spawna minérios. Eu quero ver. Tem uma daquelas coisas aqui. Bom, mas aqui é inútil pra mim. Vamos procurar isso aqui. Então, vamos ver se eu acho alguma entrada pra caverna aqui. Porque eu quero saber se tem mesmo ou não. Ó, por aqui eu não tô vendo nada, hein? Sinceramente. E pelo jeito, eu peguei uma ilha cogumelo bem grande, né? Ó, aqui tem alguma coisa. O que é isso? Ah, isso aqui é uma entrada do mar. Eu pensei que tinha uma ravina aqui na ilha cogumelo. Já ia ficar tipo, o quê? Ah, pera, aqui é uma caverninha. Deixa eu colocar a tocha aqui na mão. Ah, pera aí. Ó, aqui ainda é o bioma de cogumelo. E tem um minério. Então spawna minérios. Tá, minha primeira dúvida foi tirada. A segunda era se spawna mobs. Eu sei que aqui na caverna pode spawnar. Mas eu quero ver se spawna lá em cima. Ah, e olha que legal. Ah, eu não sei se é algum problema de geração do Minecraft, mas tem uns bloquinhos verdes aqui do nada. Nossos primeiros dois testes mais importantes já foram feitos. Isso é bem legal. A próxima coisa que eu queria fazer é levar uma vaca cogumelo lá pra casa. Mas, antes, eu vou esperar ficar de novo. Noite, porque eu quero fazer o teste lá que eu comentei com vocês. E também eu quero ver se chove aqui. Será que chove aqui? Bom, eu vou levando as vaquinhas pra casa por enquanto, né? Vai, mais fácil. Vou levar três, tá bom? Eu não sei se elas procriam. Uma, duas, três. Venho. Será que dá pra puxar elas assim? Vamos ver.
Ah, tá dando. Nossa, eu quero ver quando chegar no Nether. Vai ser impossível no Nether. Gostei. Então, vamos levar nossa vaquinha cogumelo lá pra casa. E depois a gente começa a fazer as outras coisas. Nossa, que legal, mano. Eu não sabia que dava pra fazer. Opa, calma. Estoura as cordas. Eu senti que ia dar bosta. Beleza. Hoje, ó o cachorrinho. Eu não me canso de ver esse cachorrinho. Então, eu coloquei bastante inscrito hoje, ó. Eu coloquei o Kaique Santana, que por sinal, ele foi a primeira pessoa a comentar no vídeo. Lembrando que o vídeo sai todo dia às 13 horas, horário de Brasília, que é 1 da tarde. Então ativa o sininho aí, ativa o despertador no celular e o primeiro a comentar eu sempre volto colocando aqui, tá bom? Também temos a Jamile Petter, a Bruna Lopes, o Sr. Wawa, o Odin Games, o Marcelo Mendonça, o Ian Luca. Ah, e esse Ian Luca e o Marcelo, eles enviaram um canal pra um amigo, então obrigado aí. Ana Paula Souza, o Rafa Titim, que tá sempre comentando aí, a Jéssica Souza, o Breno Gustavo, o Sol Lua, o Heitor Neves e o Felipe. Já na parte dos membros, olha o gatinho! Eu coloquei a Rafaele Oliveira, o Eduardo, o Koala Sensei, o The Wolfinho, o Lucas Serpa, o Gigacast, o Arqueiros BR, o João Vitor Lima, o Marcelo Gamer 040, o Miguel Bastos, o Maxim Player, o David e o Black Eye, acho que é assim, e o Sr. Wilson Gamer. Lembrando que se você não é membro, vira membro aí, pô, é só desconto e você ajuda o canal imensamente. E lembrando que hoje, o dia que nesse vídeo, tá saindo um vídeo secreto só para os membros. É uma coisa que eu quero soltar no canal em breve, porém eu queria a opinião dos membros antes. Então se você é membro, não se esquece de olhar o canal, que tem um vídeo pra vocês aí que já saiu, tá bom? Um creeper explodiu 2 vacas. Morri! Ué! Daqui a pouco eu trago mais. Nossa, meu Deus do céu. Ah, que chato. Tá, vai, vamos prender cogumelo de volta e depois eu faço mais. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Passou um tempinho aqui, eu fiz um portal do Nether, eu vou levar todas essas vacas pra casa. Eu já percebi que nessa ilha, pelo jeito, não spawna mobs. Bom, vamos dar uma olhada aqui nessa mini caverna rápido aqui, porque a gente tá sem tempo, a gente tem que aproveitar essa chuva logo. Tá, não spawna mobs. Laço. Eu aproveitei e dar uma reabastecida pequena nos foguetes. Não, nos foguetes não, acho. Só na comida, eu não lembro. Pega as nossas 3 vacas, vou levar mais uma, se tiver alguma no caminho eu pego. Aqui, 4. Pega as nossas 4 vacas, venham, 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 venham. Passou todas? Ai, lagou até. Tá, passou todas. Eu tava olhando aqui, esse portal, ele tá muito perto do nosso portal do The End, então sincronizou. Agora é só a gente fazer as 4 vacas e pra gente ir com a gente lá pra nossa ilha. Não cai, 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 não cai. Elas estão driftando aqui na ponta. Meu Deus, como que elas não caíram? Nossa, meu Deus. Vai ser um trajeto longo, eu já volto. Tomara que não apareça nenhum guest, né? Pronto, estão todas aqui. Agora é só fazer todas ir pro Nether. Como que eu vou fazer isso? Entra no portal. Entra no portal também. Vai, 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 entra. 1, 2, 3, 4. Foi, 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 foi. Beleza, bora. Tomara que não esteja de noite em casa. Tá de noite. Ô, oh, beleza. Spawna muito mob aqui à noite. Tá, pronto. Tudo feito. Temos 2 vacas a salvo aqui fora. E agora tá na hora tão esperada. A gente vai fazer a outra coisa com essas vaquinhas aqui, que vai tornar elas o mob secreto da 1.14. Bom, a vaca cogumelo já é um mob secreto, mas tem uma versão dela secreto vezes 2, poderia dizer. Então, vamos tentar fazer ela de jeito que não morra, por favor, não morram e vamos lá. Ah, ah, e antes, deixem o seu like nesse vídeo, que é muito importante. Vou esperar esse zumbi vir aqui, daí eu faço até nele, porque elas não morrem. Vem cá, zumbi, vem pelo meio. Não foi? Por que não foi? Será que tem que ser na vaca mesmo? Não sei, não sei. Tá, tem algum outro zumbi? Não? Tá, então vai nas vacas mesmo, vai. Ah, eu tô com medo. Foi, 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 foi. Ai, uma delas morreu. Sai, creeper. Não, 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 não. O creeper fica mais forte. Ah, meu Deus do céu. Tá, tá, tá. Uma das vacas foi. Ela virou a vaca cogumelo marrom. Calma, ela tem umas coisas muito interessantes que a gente já vai ver. Mas antes, eu vou tentar transformar mais uma vaca e depois eu trago outra normal. Ah, parou a chuva. Então a gente vai ter uma vaca cogumelo marrom por enquanto. Mais tarde a gente faz outra. Essa aqui não é sua cama, villager. Bom, por enquanto a gente tem 2 vacas cogumelo normal e uma marrom. O que é legal da marrom é o seguinte, eu vou mostrar pra vocês. Se eu vim nela aqui, cadê o laço? Ah, guardei o laço. Se eu clicar nela, ela me dá uma sopa de cogumelos normal, igual qualquer vaca cogumelo dá, não é? Beleza, sai daqui. Agora, se eu colocar uma flor amarela nela, ó, ela comeu a flor. Uma vaca não come a flor, ó, ela não come. É só essa. E agora vai vir um ensopado suspeito, que vai me dar o quê? Não me deu nada, ok. Estranho. Agora vamos ver o que acontece com a margarida. Eu tenho que estar com fome, né? Corre, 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 corre. Pronto, eu fiquei um tempinho aqui correndo e peguei toda a fome que eu consegui. Vamos ver o que que essa sopa aqui dá? Regeneração. Tá, a florzinha branca dá regeneração. O que que a papoula dá, que é a florzinha vermelha? Quanto pra minha fome? Sério? Ah, tem que correr mais. Ah, não, pera, vou comer carne podre. Tem aqui? Tem. Ah, não dá? Tá, pronto. Com a papoula, ela vai me dar... velocidade. Ó, isso é legal, isso é legal, isso é legal. Será que se eu botar mais de uma flor junta? E com a de Wither, ela vai dar... Eu acho que vai dar Wither, né? O mais óbvio.
É, ela dá o iter de 7 segundos. Bom, isso é uma coisa muito legal. Porque com essa vaca, a gente pode pegar praticamente todos, se não todos, os efeitos de poções. Só aplicando flores nelas. E tem muito tipo de flor. Tem essa azul aqui que a gente não testou. Tem essa aqui que a gente não testou também. Tem os girassol. Tem um milhão de tipos de flor. E lá atrás tem um bioma de flor. A gente pode testar todos nela. E é por isso que esse é o mob mais legal do Minecraft 1.14. E sem falar que ele é um mob novo. Então ele é raro e é bem legal. Já basta esse mob ser lindo e raro. Esse aqui também. Então eu tô muito feliz. Eu vou atrás de mais uma pro próximo episódio. Mas eu tô legal. Eu tô bem feliz que a gente tem bastante mobs diferentes. Por hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem viu até aqui, comenta vaca. E a nós falou e... Oba!